Olá, vamos falar um pouco sobre bilhares aleatórios. Então, a ideia de introduzir o que é um bilhar aleatório, tá? De uma maneira diferente que você tem na literatura, encontrar uma medida invariante para esse bilhar aleatório em mesas gerais de bilhar, uma lei Ford-Knut no caso particular do bilhar circular aleatório e também umas propriedades dinâmicas no caso do bilhar circular aleatório. Ah, para isso, vamos começar o conceito de bilhar, né, um caso determinístico. E vai ser o seguinte, vamos pensar aqui uma curva fechada aqui no nosso plano, considerar o ponto S0 da curva, um ângulo θ0, esse ângulo é com a tangente nesse ponto, tá? Então vai ser o θ0 com a tangente, esse ponto ele vai andar em uma linha reta, até colidir novamente com o ponto da curva, e ele vai fazer um ângulo θ1 também, né? Pensando aqui com a tangente, e a aplicação do bilhar me fala que o ângulo de incidência é igual ao ângulo de reflexão, quer dizer que ele vai sair com o mesmo ângulo θ1 que chegou, e uma linha reta até colidir novamente com a curva. Tá? Então quer dizer que essa aplicação do bilhar ela associa esse ponto S0 θ0, tá? Esse ângulo S0, esse ponto S0 e esse ângulo de saída θ0, com o ponto S1 e o ângulo de saída θ1. Tá? Essa aplicação do bilhar ela preserva a medida seno θ TS dθ. E o que é o bilhar aleatório? Né? Então, o que vai acontecer no caso do bilhar aleatório? Eu vou pegar um ponto S0, também um ângulo θ0, pensando aqui com a tangente. Também vai mover numa linha reta até colidir com o ponto da curva novamente S1. Ele vai fazer um certo ângulo θ1, né, com a tangente. E agora, ao invés dele refletir o mesmo ângulo θ1, vai haver aqui um sorteio, tá, de ângulos e vai me refletir um certo ângulo θ2, tá, um certo ângulo aqui aleatório. Então, o que nós vamos fazer agora é definir uma aplicação aleatória que vai me sortear esses ângulos de saída para a gente poder definir o que seria o bilhar aleatório. Vamos definir uma aplicação aleatória que vai fazer esse sorteio desses ângulos. Então a gente vai considerar inicialmente duas retas paralelas, tá? E considerar que a aplicação do bilhar que pega, né, sai um ângulo θ, chega um ângulo θ aqui, e ele vai refletir um ângulo θ1. Bom, se essas mesas fossem lisas, né, então o ângulo de incidência seria igual à reflexão, então esse ângulo também seria θ1, e todos esses outros ângulos seriam θ1. Se a gente está supondo que esses ângulos aqui são diferentes, então a gente vai imaginar que, na verdade, essas retas não são tão lisas, ou seja, essas retas aqui elas têm irregularidades, e vamos pensar que essas irregularidades são triângulos. Tá? Então, vou fazer um desenho aqui para a gente entender. A gente pensa que esses triângulos aqui são nossas irregularidades, a gente pensa isso microscópico. Tá? Fiz um desenho grande só para a gente entender o que está acontecendo. Então, ele vai sair com o ângulo θ, chega aqui com esse ângulo θ, entra nesse triângulo, colide aqui, e sai com o ângulo θ1 e assim sucessivamente, tá? Então esse tipo de aplicação a gente está supondo ele vai gerar, se a gente considerar um triângulo isósceles menor do que π sobre 6, então vou ter apenas quatro possibilidades de reflexão, né? Que é sair da base e voltar à minha base novamente do meu triângulo isósceles, eu vou ter apenas essas quatro possibilidades de reflexão. E aí a gente define nessa aplicação aleatória da seguinte maneira, né? Vai ser uma aplicação T que associa θ a um certo TI de θ, onde esse TI de θ, né, é a probabilidade proporcional ao lado, à base do triângulo isósceles, e as aplicações T1, T2, T3 e T4 é uma daquelas quatro possibilidades de reflexão que eu falei agora há pouco, tá? As probabilidades dela são dadas por esses gráficos aqui abaixo, tá? O verde é com relação a T1, o azul é com relação a T3. A gente vê que T1 e T3 são inversas, então essas probabilidades têm essa característica aqui. E essa aplicação aleatória, também denotada aí na literatura, pode ser TI. TI quer falar a probabilidade PI de aplicar a minha função TI. Tá? Bom, para a gente falar como é que está ocorrendo, né, como é que evolui esse processo aleatório, a gente define o núcleo de probabilidade de transição através, né, das nossas aplicações TIs e as suas respectivas probabilidades, e a gente, dado uma distribuição inicial de ângulos, né, como é que essa distribuição ela evolui à medida que o processo anda, né? Então ela é dada exatamente por a integral com respeito ao nosso núcleo de probabilidade de transição. Então a gente tem a evolução de uma distribuição inicial, né, de ângulos. A gente define também o que seria uma medida sem invariante para essa aplicação aleatória, tá? Dessa maneira. E com essa definição a gente consegue também que a medida meio seno de θ dθ é invariante para aquela aplicação aleatória de Férias que a gente introduziu através
né, daqueles triângulozinhos lá. Então, a gente tem uma medida invariante para essa aplicação aleatória. E aí, a gente tem um teorema que fala o seguinte. Então, se eu tenho aplicação aleatória de Férias, se eu tenho uma medida nu absolutamente contínua à medida mu, onde essa medida mu, que é a medida invariante da aplicação aleatória, então essa medida nu, ela converge para mu, né? Lembrando que essa aqui é a evolução da distribuição de acordo com o processo aleatório. Ela vai convergir para essa medida invariante mu, se e somente se alfa sobre pi for um número irracional, né? Lembrando que esse alfa é aquele ângulo do triângulo isósceles que a gente partiu para nossa aplicação aleatória, tá? Então, o que esse teorema está querendo dizer é isso, né? Então, do lado esquerdo a gente tem aqui uma distribuição inicial, tá? E do lado direito, após muitas iterações, a gente está vendo que essa distribuição está de fato convergindo para a distribuição seno, tá? Então, para a gente entender o que está acontecendo. Bom, a gente pode estender aquela aplicação aleatória de Férias, tá? Então, ao invés de sair dos ângulos, agora vai ser um S teta, tá? Que na entrada S é só a identidade e na segunda entrada é a própria aplicação aleatória de Férias. Então, a gente estende a aplicação aleatória de Férias, tá? A gente tem, né, uma vez que as probabilidades são positivas, a gente tem de fato, se a gente sai de um certo 0L cartesiano 0π, ele volta no 0L cartesiano 0π, tá? E a gente define a aplicação do bilhar aleatório como sendo, eu pego a aplicação do bilhar e componho com essa aplicação aleatória, né? Então, ou seja, então, dado uma aplicação do bilhar qualquer, se a gente compor, né, com essa aplicação aleatória, isso que eu estou chamando de bilhar aleatório, tá? E essa composição acontece com a probabilidade PI, tá? Que vem lá da aplicação aleatória de Férias. Com isso, a gente consegue provar que a medida lambda mu, onde lambda é a medida de Lebesgue normalizada, né, com respeito ao comprimento da curva, e a medida mu, que é a medida meia de seno θ dθ, é a medida invariante do nosso bilhar aleatório. Tá? E lembrando que essa medida mu, lambda mu, é também medida invariante do bilhar determinístico. O que a gente consegue também é uma lei Ford-Knud agora para a aplicação do bilhar aleatório. Antes a gente tinha, né, uma lei Ford-Knud com relação aos ângulos, agora a gente tem uma lei Ford-Knud com relação a pontos e ângulos, né, do bilhar, só que aqui do bilhar circular aleatório, no caso particular em que nossa distribuição, né, inicial de ângulos é uma medida produto. A gente consegue também que o expoente diagonal de aplicação do bilhar aleatório é nulo, né, assim como no determinístico, ou seja, então a gente tem uma coisa aleatória no bilhar circular e mesmo assim o expoente diagonal continua nulo. E o que a gente consegue também é mostrar que, né, se alfa sobre pi for um número irracional e teta sobre pi for um número irracional, então quase toda a trajetória desse bilhar circular vai ter a trajetória densa no borde da mesma. E se alfa sobre pi for um número irracional e a cadeia de Markov C de teta, onde esse C de teta que é o conjunto de todas as possibilidades dos ângulos refletidos, essa cadeia de Markov for aperiódica, então quase toda a trajetória também vai ser tensa no borde da mesa circular. E aqui é só uma comparação entre o determinístico aleatório, no caso circular, né? E lembrando que no caso circular, uma vez que eu saio com o ângulo teta, todos os ângulos refletidos continuam sendo teta, tá? Essa é uma geometria básica que a gente vê isso. E no caso aleatório, uma vez que eu tenho outras possibilidades de reflexões de ângulos, então são esses círculos que estão aparecendo aqui, que são as minhas possibilidades de ângulos refletidos. Bom, e era isso que eu gostaria de falar. Obrigado.